E nós vamos então para a palavra de Deus nessa noite. Nós queremos olhar para o texto bíblico e encontrar nele essa noite esperança, né? Nós vivemos em um mundo cada vez mais complicado, um mundo onde o sofrimento vai se espalhando de todas as formas e de todos os modos. A começar o sofrimento interior, essa geração de jovens, de adolescentes, é em todos os tempos da história a geração que mais se queixa de enfermidades emocionais. A geração que se queixa de depressão, de angústia, de ansiedade e de tantos outros distúrbios emocionais, de tantos transtornos cognitivos, transtornos de comportamento, essas coisas vão se multiplicando, né? Vão se multiplicando. Esses dias eu estava conversando com a inteligência artificial sobre que sopa de letrinhas está na área psicopedagógica, né? Que a gente perde até a conta de tantos TDAs e tantos TODs e tantas outras coisas que a gente vai encontrar aí à volta. Mas além desse sofrimento interior, interno que as pessoas vão tendo, nós encontramos nas cidades, nos grandes centros urbanos e mesmo cidades menores, problema crescente da violência, do crime, da criminalidade. Principalmente quando é acompanhado de impunidade, né? E nós vemos então uma justiça insuficiente, uma justiça que não sabe resolver os problemas, uma justiça que muitas vezes é cooptada e que termina sendo tendenciosa. E isso causa sofrimento, e a gente olha e diz, como é que pode? Por que assim? Por que as coisas estão desse jeito? E como se não bastasse, há guerras, e há enfermidades, e pestes, e todo tipo de coisas, e às vezes a gente se sente chegando no final do mundo, chegando no final das coisas. E esse sofrimento todo que nos acompanha, que nos cerca, começa a afetar até mesmo a igreja, até mesmo dentro da igreja. Eu me lembro que antigamente, quando eu era criança, a gente ia no enterro de crente, era uma festa, era cantoria, se cantava a noite inteira, era uma alegria, e a despedida do irmão querido que já vai na frente. Hoje em dia você vê que os crentes agem diante da morte com pouquíssima esperança, com sofrimento, com angústia, que não era normal em um crente. O que está acontecendo conosco? E qual é o provimento de Deus para nos livrar de mergulharmos junto com o mundo todo dentro desse sofrimento, dentro dessa angústia e nos tornarmos abatidos, nos tornarmos, enfim, angustiados, ansiosos, deprimidos? Qual o provimento de Deus? Qual a palavra de Deus para você essa noite? Talvez haja muitos de vocês que estão sentados aqui, que se arrastaram até aqui, sofrendo de alguma forma, angustiados de alguma forma, alguns angustiados por enfermidade ou enfermidade na família, outros perturbados por dívidas e por cobranças e sem saber como é que vai passar o próximo mês, a próxima semana. Qual é a palavra de Deus para você? O que é que Deus tem esta noite para você? Quero convidá-los para examinarem comigo um texto bíblico que nos traz profunda esperança no meio do sofrimento. Vamos examinar a palavra do Senhor em Romanos, capítulo 8, versículos 22 a 25. Eu vou usar a Nova Versão Internacional e vou ler para vocês a palavra de Deus. E ela diz assim: sabemos que toda a natureza criada geme até agora, como em dores de parto. E não só isso, mas nós mesmos que temos os primeiros frutos do Espírito, gememos interiormente, esperando ansiosamente nossa adoção como filhos, a redenção do nosso corpo. Pois nessa esperança fomos salvos.
Mas a esperança que se vê não é esperança. Quem espera por aquilo que está vendo? Mas se esperamos o que ainda não vemos, aguardamo-lo pacientemente. Glórias a Deus. A carta aos Romanos, ela foi escrita para explicar a justiça de Deus. Principalmente dentro de uma cultura greco-romana, cuja espiritualidade, cuja religiosidade, cujos deuses eram antropopáticos, ou seja, tinham emoções, sentimentos e comportamentos humanos. Fica fácil fazer teologia quando Deus é exatamente como você é. Você olha para você e você já faz a sua teologia. Por isso que as histórias, o arcabouço teológico greco-romano é assim, o Deus tal ficou com ciúme da deusa tal, e aí ele adulterou com não sei quem e tal, e aí a gente acha isso muito fácil. Porque reflete o ser humano. Porém, quando vamos apresentar Yahvé, quando vamos apresentar esse Deus verdadeiro, ele não se comporta como um ser humano. O que ele acha justo, muitas vezes o ser humano não entende. A justiça que ele faz, muitas vezes as pessoas não compreendem. O modo de ele pensar e de ele agir, não compreendem. Uma das incompreensões que até hoje as pessoas trazem porque não examinam as Escrituras é justamente relativa ao sofrimento. Se Deus é tão poderoso, por que ele não suspende todo o sofrimento da terra? Se Jesus tinha tanto poder, por que ele não levantou a mão e disse: a partir de agora são curados todos os paralíticos, os cegos e os surdos, etc, etc, etc. Por quê? E então foi necessário o apóstolo Paulo escrever uma carta para aqueles crentes que estavam em Roma, para explicar que mesmo que você não compreenda, mesmo que você não entenda, mesmo que você não saiba, Deus é justo em todas as suas ações. Tudo que Deus faz é perfeito. Tudo que Deus faz é oportuno. Tudo que Deus faz é completo. Sua vontade é boa, agradável e perfeita. Deus é justo. De modo que quando nós temos qualquer dúvida acerca da justiça de Deus, de modo que nós, quando temos qualquer ansiedade, qualquer desentendimento, qualquer problema em entender a justiça de Deus, podemos voltar à carta aos Romanos, vamos encontrar ali certamente a resposta que a gente precisa. Em qualquer dúvida que você tenha sobre a justiça de Deus, a resposta está lá. E do capítulo 5 ao capítulo 8 de Romanos, nós vamos ouvir o apóstolo Paulo discorrendo sobre uma justiça que funciona a partir da fé. E se eu tivesse umas 2 ou 3 ou 4 horas para explicar, pelo menos um conceito geral de fé, eu ia gostar de trabalhar esse assunto. Mas o fato é que a justiça de Deus funciona junto com a nossa fé. A justiça de Deus e a nossa fé cooperam para cumprir o plano de Deus. Mas é no capítulo 8 que o apóstolo Paulo reserva um capítulo inteiro para dizer qual é a função, a atuação do Espírito Santo nessa justificação pela fé. E é um capítulo marcado pela presença do Espírito Santo. Mais de 2 dezenas, quase 3, dimensões sobre o Espírito Santo, como ele trabalha, como ele atua, como ele funciona. Eu comecei a estudar o capítulo 8 de Romanos. Há outros irmãos que são mais inteligentes do que eu, certamente não demorariam tanto tempo. Mas eu comecei a estudar o capítulo de Romanos 8 no dia em que foi anunciada o tema no ano passado, dessa consciência cristã.
Eu vou dizer para você que eu ainda não terminei. Eu organizei o capítulo 8 em 10 sessões, 10 perícopes. Eu preguei a segunda sessão na abertura das conferências, ou pelo menos antes da abertura das conferências. E hoje vou pregar para vocês a sexta sessão. Essa que nós lemos. Mas é profundo, é maravilhoso, é magnífico, é excelente. E eu quero navegar com você um pouco sobre esse texto, para que a gente possa primeiro compreendê-lo, interpretá-lo, então aplicá-lo na nossa vida. Primeira pergunta que eu quero fazer junto com vocês para o texto é: qual é exatamente o ensino desses versículos que nós lemos? Se você olhar comigo o versículo 22 e o versículo 23, a proposta de ensino do apóstolo Paulo nesse texto já aparece ali bem nítida, bem clara. Ele disse assim: sabemos que toda a natureza criada geme até agora como em dores de parto. E não só isso, mas nós mesmos que temos os primeiros frutos do Espírito, gememos interiormente, esperando ansiosamente nossa adoção como filhos, a redenção do nosso corpo. Esse texto, ele começa falando de que toda a natureza criada geme até agora como em dores de parto. Uma figura de linguagem dupla. Ele está dizendo que todas as coisas criadas por Deus estão gemendo. E nós, inclusive, ouvimos os gemidos. Minha esposa estava no hotel lá no momento de descanso, ligou ali um canal que vai falando sobre a natureza. E essa espécie está em extinção, essa outra está em extinção, essa está sofrendo. Tinha 2 milhões de pinguins no sul da África, uma informação que ficou na minha cabeça, e agora só tem 50 mil. A natureza está gemendo. Está gemendo. Esse mundo está se destruindo. Essa natureza está gemendo. E ele disse com dores de parto. Mas essa segunda figura, a primeira figura é o gemido da natureza. A segunda figura é com dores de parto. E dores de parto, eu sei que as irmãs aqui que tiveram filhos e que de parto natural sofreram muitas dores, se relacionam com isso. Dói muito, né? Eu lamento, não tive essa dor, mas eu tive umas pedras nos rins que dizem que chega perto. Mas as dores de parto, não as dos rins, as dores de parto, elas terminam em algo bom, algo maravilhoso. Então a figura de linguagem que o apóstolo Paulo escolheu, ela diz: a natureza está gemendo sim, mas vai acontecer algo maravilhoso, vai acontecer no final dessa dor alguma coisa maravilhosa. E aí ele diz: então, e não só isso, mas nós mesmos que temos os primeiros frutos do Espírito. Ele seleciona um grupo. Hoje eu falei muito com pais, líderes e pastores de jovens e adolescentes no seminário que nós tivemos, se você não foi, perdeu. Falamos sobre essa questão de que cada vez mais os nossos jovens têm amizades no mundo e a diferença entre os dois grupos já não se vê como antigamente. Já não há muita diferença entre crente e não crente, já ficou meio embaçado isso. Mas é interessante como o apóstolo Paulo exclui um grupo, tira um grupo do meio dessa natureza criada. E esse grupo ele descreve dessa forma, e não só isso, mas nós mesmos que temos os primeiros frutos do Espírito. Nós mesmos que temos os primeiros resultados do Espírito. Nós mesmos que temos as evidências claras
da ação do Espírito em nossa vida. Porque o Espírito já foi nos dado e esse Espírito está agindo na nossa vida. E essas evidências da ação do Espírito na nossa vida nos distinguem do resto de toda a natureza criada. Esse grupo também sofre. Mas o apóstolo Paulo quer tratar do sofrimento desse grupo que já tem o Espírito Santo e que já vê os sinais, os primeiros sinais da ação do Espírito Santo em sua vida. E ele diz que esse grupo, ele geme esperando ansiosamente nossa adoção como filhos. Essa palavra esperando ansiosamente, no original, é uma palavra só. Mas é uma palavra formada por três palavras, uma palavra complicada de traduzir. Basicamente, ela significa a atitude de ficar esperando no lugar de onde vai sair alguma coisa para dar as boas-vindas. Para receber aquilo que vai sair mais hora, menos hora. Como se você ficasse ali esperando a porta se abrir e sair algo. O que é de tão precioso, de tão importante, que nós estamos gemendo, que nós estamos sofrendo, mas estamos esperando algo precioso que vai sair. Vai sair a nossa adoção como filhos. Essa palavra é uma palavra belíssima. Ela também é uma palavra só no original. Ela indica o posicionamento como filhos, a posição de filhos. E com o risco de criar aqui uma alegorização, não quero fazer isso, mas quero dar um exemplo para ajudar você a entender. Um dos ministérios que eu fundei e acompanho, Ministério na área de ação social com crianças que são colocadas à adoção, tiradas de famílias problemáticas ou da falta de família. E essas crianças entram em um processo que às vezes aqui no Brasil é meio doloroso. Entram no processo de adoção e às vezes demora muitos meses. E o pior é que a criança termina sabendo, porque ela vai visitar a família que está no processo de adoção, ou a família vem visitá-la, e a criança começa a ter expectativas e começa a esperar. Os assistentes sociais dizem, vamos evitar e tal, dar expectativa para a criança, não sabe se vai, se não vai, mas é inevitável. E há uma expectativa. Quando é que finalmente eu vou ser filho de fato? E às vezes a criança vai morar com a família, o processo fica correndo, até finalmente, quando sai aquela ordem, é filho. Agora é filho. Herdeiro de tudo. Participante de tudo, plenamente, é filho. Nós já estamos nesse processo. O Senhor já nos chama dos seus filhos, mas nós aguardamos aquele dia onde finalmente essa adoção se completará de uma forma inequívoca, de uma forma magnífica, e nós então seremos como Ele é. João disse: ainda não está revelado, ainda não está certo como nós seremos, mas uma coisa é certa. Nós seremos como Ele é. A plenitude dessa adoção. Nós estamos gemendo. Nós estamos sofrendo nesse mundo, com problemas, com dificuldades. E tem horas que a gente começa ali com a visão cristocêntrica da linda pátria estou cansado estou eu tenho de Jesus saudades ó quando é que eu vou. Quantos se sentem dessa forma?
Nós estamos gemendo. E nos dá saudade desse dia, nos dá saudade dessa hora, nos dá saudade desse tempo, onde a nossa adoção como filhos será completa. E nós poderemos ficar na casa do Pai, sem nunca nos separarmos. Mas esse texto também, ele denuncia alguns erros nessa jornada, nessa caminhada. Principalmente a continuação do versículo 24, que diz: mas esperança que se vê não é esperança. Quem espera por aquilo que está vendo? Eu não vou perguntar quantos de vocês vivem pedindo um sinal para o Senhor. Senhor, me dá um sinal. Eu quero ver, Senhor, alguma coisa. Me mostra, Senhor, alguma coisa para eu poder continuar mais um pouco. Mostra, Senhor, alguma coisa para mim. E o Senhor está dizendo para você esta noite: mas esperança que se vê não é esperança. Quem espera por aquilo que está vendo? Os fariseus também chegaram para Jesus e nós queremos ver um sinal. Isso é bem coisa da geração pós-moderna. Me mostra alguma coisa, deixa eu ver um sinal. E Jesus disse: nenhum outro sinal será dado a essa geração, a não ser o sinal do profeta Jonas. Qual é o sinal do profeta Jonas? É a palavra de Deus. O texto está dizendo que aquele povo de Nínive se converteu com a pregação de Jonas. Esse é o sinal. E nós já temos essa palavra. Nós também temos as evidências da salvação. Nós já percebemos a salvação operando na nossa vida. Nós já temos a ação do Espírito Santo, mas a gente está querendo ver alguma coisa. Me mostra, Senhor, alguma coisa. Me mostra algo. Mas deixa eu dizer para você, todos os sinais e maravilhas que Israel viu no deserto não criaram neles uma esperança viva que garantisse a perseverança até que se cumprisse a promessa. E por causa disso, eles morreram no meio do deserto. Esperança que se vê não é esperança. O texto ainda vai nos mostrar quão importante é essa esperança. Mas ele nos adverte sobre querer basear a nossa esperança em uma visão, basear a nossa esperança em algo ali físico. Ou sei lá qual é o sinal que você está esperando. Eu quero te dizer para você essa noite: pare de esperar por um sinal. Não tente vincular a sua esperança, essa fé perseverante, em sinais. Não é assim que funciona. Não é desse jeito. Terceira pergunta que eu quero fazer com vocês ao texto é: que acertos então esse texto promove? Qual é a forma correta, o modo certo de nós agirmos? De que maneira nós devemos agir enquanto sofremos, enquanto esperamos? O texto diz, no início do versículo 24: pois nessa esperança fomos salvos. Pois nessa esperança fomos salvos. O apóstolo Paulo está afirmando que esta esperança de algo que ainda virá é parte de nossa salvação que já existe e que já é. Se você, vou falar hipoteticamente, em tese, não tem essa esperança, você ainda não tem salvação, porque essa esperança vem junto com a salvação. E essa esperança é garantida pela salvação. Quando nós somos salvos e essa transformação, essa mudança de mente, essa mudança do nosso coração, essa libertação do juízo contra o pecado na nossa vida,
com todas as suas evidências, inclusive a presença do Espírito Santo atuando na nossa vida e produzindo seus resultados. Essa garantia dessa salvação, ela vem junto com a esperança de que aquele que começou em nós a boa obra haverá de concluí-la. Oh, aleluia! Você já tem todas as evidências necessárias, então agora você pode esperar, porque esta esperança veio junto com a salvação. Se nós estamos salvos, também temos esperança. E no meio desse mundo atribulado, quando as pessoas estão correndo de um lado para outro, desesperadas, angustiadas, sofrendo emocionalmente, sofrendo fisicamente, sofrendo socialmente, em disputas, em brigas, em contendas, em guerras, em inimizades, no meio de todo esse sofrimento, há um grupo que se levanta no meio da natureza criada. Este grupo que já tem as evidências da ação do Espírito Santo, ele se levanta no meio e diz: eu estou esperando, eu tenho esperança que mais dia menos dia a minha adoção como filho será completa. E eu estarei na casa do Pai por todos os dias da minha vida eterna. E nós podemos nos levantar no meio da natureza criada como um grupo que recebeu junto com a salvação a esperança. E a última pergunta, quarta pergunta que eu quero fazer para esse texto, é que instruções o texto oferece então? Se é assim, se funciona dessa forma, qual é a instrução que esse texto nos traz? Versículo 25, o apóstolo Paulo escreveu, inspirado pelo Espírito Santo, o seguinte, disse: mas se esperamos o que ainda não vemos, aguardamo-lo pacientemente. Se esperamos o que não vemos, aguardamo-lo pacientemente. E aí você vai dizer: mas então eu tenho que ter paciência para esperar por aquilo que o Senhor vai me dar, pela completação da sua obra? Mas então qual é a novidade aqui? Nós não acharíamos a profundidade disso se não nos lembrássemos, na teologia paulina, as coisas invisíveis, as coisas que ainda não apareceram, em Hebreus também, elas são mais importantes até do que as coisas que nós vemos e daquelas que estão na nossa mão. Veja, por exemplo, 1 Coríntios 15, 19, que diz: se é somente para esta vida que temos esperança em Cristo, somos de todos os homens os que mais precisam de compaixão. Sua tradução vai dizer: somos os mais miseráveis, aqueles que mais precisam de ajuda. Estou querendo ajudar o não crente. Não, se você está esperando só nas coisas dessa vida, é você que está precisando de ajuda. Vamos precisar ajudar você. Nós precisamos entender que as coisas invisíveis são mais importantes do que as visíveis. Porque as coisas visíveis são passageiras, mas as invisíveis são eternas. Se nós não entendemos esse conceito, se nós continuamos com uma mentalidade mundana, pensando em coisas materiais, querendo ver as coisas, precisando tocar ao lado de Jesus, se mais bem-aventurado aqueles que virão, viu, Tomé? Você conseguiu ainda encostar aqui no meu lado, olhar aqui, mais bem-aventurados serão aqueles que não vão poder fazer o que você fez, e mesmo assim, crerão, terão esperança.
Nossa fé exige que nós tenhamos uma percepção do invisível, do intangível. E quando nós não temos essa percepção, quando nós não temos esse entendimento, quando nós não temos isso, nós temos uma posição muito fraca. Temos uma condição extremamente frágil. Porque nós não valorizamos aquilo que é eterno. Não valorizamos aquilo que é verdadeiro. E esse texto está dizendo, mas se esperamos o que ainda não vemos. Portanto, ele está dizendo, se nós esperamos por algo que é eterno, por algo que é valioso, por algo que tem a mesma essência do Deus invisível, por algo que não pode ser visto com olhos carnais, porque é elevado demais, é precioso demais, é glorioso demais. Se nós esperamos por aquilo que não vemos, então nós esperamos pacientemente. A palavra pacientemente é permanecer debaixo daquilo. Nós permanecemos debaixo dessa esperança. Ficamos firmes, permanentes, fortemente estabelecidos debaixo dessa esperança. Porque nós esperamos por aquilo que não se vê. Não é uma frase fácil nesse versículo de ser entendida. Porque primeiro você precisa entender esta teologia, esse ensino que valoriza mais as coisas invisíveis do que as coisas visíveis. Portanto, a frase, mas esperamos o que ainda não vemos, significa que nós esperamos por algo superior, que nós esperamos por algo mais elevado, por algo que não pode ser guardado no banco, por algo que não pode ser carregado numa maleta, por algo superior. E se nós esperamos por algo superior, nós esperamos com firmeza, permanecendo nessa esperança, permanecendo sob essa esperança. Como nós vamos então aplicar a nossa vida a esse texto? Deixa eu dizer para você que nós precisamos de uma teologia que se pratica. Para mim, o texto áureo da teologia é Deuteronômio 29, 29. O que foi revelado é para nós praticarmos. Eu quero recomendar que você não leia a Bíblia simplesmente para receber informações, mas que você realmente leve a Bíblia a sério. Esse texto que nós examinamos, essa perícope, essa sessão, esse trecho, essa passagem, ela está válida para o dia de hoje? Ela é válida para você? Você deve colocá-la em prática? Então nós precisamos pensar um pouco. O texto começa dizendo, sabemos que toda a natureza criada geme até agora como em dores de parto. E não só isso, mas nós mesmos que temos os primeiros frutos do Espírito, gememos interiormente, esperando ansiosamente nossa adoção como filhos e redenção do nosso corpo, ou a redenção do nosso corpo. Tem algum tema aqui que é cronológico, ou seja, que está só para o tempo do apóstolo Paulo, ou ele está tratando de assuntos que são permanentes? O sofrimento na natureza e o sofrimento mesmo entre os filhos de Deus é alguma coisa que acontece agora ainda ou ficou no passado? Acontece ainda. Então esse texto está tratando de um assunto que é permanente. E o Espírito Santo continua produzindo seus frutos, seus resultados? Continua? Aqui em Campina Grande, o Espírito Santo está produzindo resultados? Oh. Agora mesmo,
Ontem, um dos nossos missionários veio dizer que uma irmã passou ali pelo stand e disse: olha, eu quero contar um maravilhoso testemunho que aconteceu na vida da minha filha. Trouxe a filha, estava meio fraca na fé, por um caminho de desvio, mas ela veio, participou dos nossos eventos, das nossas ações, participou do programa com os jovens. Deus falou ali com ela fortemente e ela mudou de vida. Está vivendo esse ano todo uma vida vitoriosa na presença de Deus. Esses são os primeiros frutos do Espírito. Ele vai fazer ainda muito mais. Ele vai fazer muito mais coisas. Mas Ele já está agindo. As ações dEle já podem ser vistas. Ele continua agindo. Então esse texto é verdadeiro para o dia de hoje. Porque Ele está tratando de coisas que continuam. E as evidências da salvação? Quando as pessoas têm o seu coração transformado, a sua mente transformada, isso ainda está acontecendo? Você ainda está vendo pessoas completamente transformadas? Hoje mesmo um jovem, um adolescente de 14 anos, veio dizer para mim: olha, até os 12 anos eu era desse jeito, mas depois então Jesus me encontrou, Jesus falou comigo, a palavra de Deus falou comigo, e eu mudei completamente, agora a minha vida é desse jeito. Ele continua agindo. Essas evidências continuam. Então a gente sabe que esse texto está falando de algo que continua acontecendo. Então esse texto deve ter algo aqui para a gente praticar, porque aquilo que é revelado para nós é para a nossa prática. E eu quero começar olhando para esse texto e vendo se há alguma coisa que nós precisamos confessar, que nós precisamos professar, para convidar você a pôr esse texto em prática juntamente comigo. E quando eu olho para esse texto e analiso, a primeira coisa que eu desejo confessar é esse gemido interior, essa esperança ansiosa. É dizer para o Senhor: Senhor, eu quero confessar que a minha natureza humana tem a tendência de se concentrar naquilo que é visível, naquilo que é imediato. E muitas vezes na minha jornada, na minha caminhada cristã, eu preciso confessar. Eu estou querendo ver um resultado imediato, eu não estou querendo esperar, eu quero agora. Eu estou dando até prazo para Deus, estou dizendo: Senhor, se até quarta-feira o Senhor não fizer alguma coisa, olha lá, hein? O que você vai fazer? Mas tem crente até dando prazo para Deus. E nós temos que confessar que essa esperança não é algo fácil para a nossa carne, que essa esperança, essa perseverança não é algo fácil para a nossa carne. Ou é para alguém aqui? Hã? Só eu que tenho que confessar isso ou você também? Você quer confessar agora? Quer fechar os seus olhos nesse momento e dizer: Senhor, não é fácil esperar às vezes. Às vezes está doendo tanto que não é fácil esperar. Eu confesso. Eu confesso que o Senhor deseja que eu viva pela esperança. Mas confesso, Senhor, que isso não é fácil. Diga isso ao Senhor. O próprio Senhor Jesus, chegando no Getsêmani, disse: Pai, se possível, passa de mim esse cálice, todavia, não seja feita a minha, mas a tua vontade. Você quer colocar esse texto em prática? Curve a sua cabeça nesse momento e diga ao Senhor: Senhor, não é fácil esperar, eu dependo de ti, eu dependo do teu Espírito Santo, eu dependo do Senhor, porque não acho fácil esperar. Não é para mim, como ser humano, fácil esperar. Não é simples ter esperança quando eu olho para a minha carne, para o meu pensamento. Deixa eu ouvir sua oração subindo diante do Senhor. Deixa eu ouvir você orar agora, nesse momento. Senhor, eu confesso que muitas vezes nós queremos nos desesperar junto com o mundo. E gememos, Senhor, gememos, enquanto, Senhor, esperamos, ansiando,
muitas vezes, não por aquilo que ainda virá, mas por uma evidência, por algo que aconteça hoje, que aconteça agora. Nem sempre, Senhor, tem sido fácil nós esperarmos. Mas nós nos colocamos diante de Ti, Senhor, para viver segundo essa palavra, que diz, Senhor, que nós esperamos pela completação da nossa adoção como filhos. Dá-nos, Senhor, essa segurança, dá-nos essa firmeza de esperar em Ti. Amém. Não escutei vocês orarem, mas vou confiar que vocês oraram. Afinal, esse problema aqui é um problema meio difícil de orar alto, né? A gente gosta de orar alto quando tem umas vitórias para, né, para contar, quando tem umas coisas assim, né? Mas confessar que às vezes eu fico meio desesperado, meio difícil. Vou compreender vocês e espero que vocês estejam constantemente examinando o seu coração para não perderem essa esperança que veio junto com a salvação. Amém. Glórias a Deus. Permaneçam perseverantes nessa esperança. Segunda coisa que eu quero convidar você é para nós nos convertermos. Haver uma conversão na nossa vida. Nós precisamos parar de olhar para as coisas materiais, para as coisas tangíveis, para as coisas visíveis, e precisamos começar a olhar para o invisível. Precisamos fechar os olhos da carne e abrir os olhos do Espírito. Eu quero convidar você a buscar isso de Deus. O apóstolo Paulo orou ali na carta aos Efésios, pelos crentes de Éfeso, ele orou dizendo que os olhos deles fossem abertos para que eles percebessem as maravilhosas, gloriosas riquezas de Deus. E às vezes nós estamos precisando dessa oração. Senhor, eu estou reclamando que está faltando micro-ondas, está faltando a geladeira, está faltando o pneu do carro, está faltando não sei o que mais, não sei o que você está reclamando que falta, mas você precisa hoje abrir os olhos para ver as insuperáveis, as maravilhosas, as gloriosas riquezas que Deus já deu para você e que estão nas suas mãos. Valorize isso, são mais importantes do que o micro-ondas. São mais importantes do que o pneu do carro. São mais importantes do que aquela calça jeans que você queria de marca. Deixa isso para lá e comece a enxergar as maravilhosas. Hã? Porque depois fica cantando aquele hino, abre os olhos do meu coração, abre os olhos do meu coração. E nunca abre o olho. Abre o olho, olha para as riquezas do Senhor, deixa que o seu coração se converta. E finalmente, a que nós vamos nos dedicar hoje? Versículo 25 diz, mas se esperamos o que ainda não vemos, aguardamo-lo pacientemente. Vamos nos dedicar a ter paciência, a ficar firmes, esperando nas promessas do Senhor, porque Ele é fiel. Ele é fiel. Ele não falha, tudo o que Ele prometeu, Ele vai realizar. Então vamos dedicar a nossa vida a perseverar firmes. Anda pela rua dizendo, Senhor, eu vou ficar firme, eu continuo esperando, porque eu sei que o Senhor vai realizar. Profetize isso, proclame isso, diga isso constantemente, confesse isso constantemente. Confesse a sua perseverança, confesse a sua firmeza em Cristo, nas promessas dEle, no Espírito Santo que já está em você, nas evidências que esse Espírito tem produzido, nas evidências da sua salvação. Confesse a sua perseverança, permaneça firme para a glória de Deus. Amém? Senhor meu Deus, esta é a Tua palavra, e eu entreguei como recebi do Senhor.
Ó Senhor, cada palavra que o Senhor me deu, também apresentei ao teu povo. Agora, Senhor, que esta palavra possa produzir profunda transformação nos corações. E que, Senhor, este povo seja um povo cheio da tua esperança. Que eles andem no meio do sofrimento desse mundo, cheio desta esperança, que vem com a salvação, que vem com o Espírito Santo. E que o teu nome seja glorificado neles por isso. Que o mundo os veja como um povo que tem esperança, como um povo que marcha vitorioso, sabendo daquilo que o Senhor fará e não falhará. Eu oro em nome de Jesus. Amém e amém. Que Deus os abençoe.